Camões, cantor da glória da pátria em época já de desencanto e sombras, vai ser, a partir do século passado, espelho onde uma desencantada sociedade portuguesa mirará os seus defeitos presentes e as sonhadas virtudes de outrora. Mas não foram os vencidos da vida de 1870 os primeiros a identificar as dúvidas por eles vividas ao crepúsculo do reinado de Dom Sebastião. É com a primeira crise da autonomia portuguesa depois da Restauração, ou seja, com o domínio inglês e a regência de Beresford, entre 1810 e 1820, que Camões surge como elemento integrador de uma consciência trágica da Portugalidade. Poeta de um mar português, é à volta das relações entre Portugal e o mar que se tece a imagem nacionalista do poeta. Em 1807, o rei partira para o Brasil. Portugal fica sem corte. Em 1810, a ideia portuguesa do mar, que era então o Brasil, vê-se violentamente posta em causa com a abertura dos portos brasileiros à navegação internacional. Mar português, na plena acessão do termo, deixa de existir a partir dessa altura. Sem corte, perdido o monopólio brasileiro, os dias sombrios que a burguesia portuguesa vivia e antevia tornam-se mais escuros pelo domínio direto do estrangeiro inglês, cuja repressão contribui decisivamente para identificar o liberalismo com os interesses da autonomia e da própria sobrevivência económica do país. Em 1817, a Câmara Municipal de Lisboa decide erigir uma estátua a Camões, mas Beresford opôs-se à construção do monumento. Durante 30 anos ainda, o largo lisboeta que será de Camões continuará sem estátua a ornamentá-lo. A conspiração anti-inglesa de 1817 e o concomitante martírio de Gomes Freire em São Julião da Barra tornam-se símbolos com um valor próximo do que Camões vai progressivamente assumindo ao longo do século na consciência liberal portuguesa. Irrecusável coincidência poética, os malogrados conspiradores de 17, os mártires da pátria, serão supliciados no campo de Santana, onde, até ao terremoto, se erguera esse convento de Santana, onde o corpo do poeta terá sido sepultado, em cuja terra se misturaram os seus ossos. Para o nascente liberalismo, indissoluvelmente patriótico e romântico, Camões constitui-se como indispensável referência patriótica e imperial. Ainda no mesmo ano, a primeira obra musical de fôlego dos novos tempos será composta em sua homenagem. O Réquiem à Memória de Camões, de João Domingos Bontempo, que depois da Revolução de 1820 será tocado em honra de Gomes Freire. O regresso do Rei do Brasil e o regime de liberdade política duramente conquistado entre 1820 e 1834, trouxeram de novo a autonomia. Mas perdera-se irremediavelmente o grande objetivo estratégico dos patriotas de 1817 e 1820. O monopólio brasileiro não fora recuperado. E, consequência lógica, o Brasil tornara-se independente em 1823. O mar português perdera-se. Mas de tal forma ele era constitutivo do pensar Portugal que de todas as críticas feitas ao regime, nenhuma fosse talvez tão sentidamente patriótica como as críticas ao estado em que se encontrava a nossa Marinha, pois a Marinha era necessário caminho para um novo império anunciado por Sá da Bandeira. A África, para a qual todas as potências europeias se iam virando. Em 1876, as potências europeias reuniam-se em Berlim e, de régua e compasso em punho, preparam-se para dividir entre si a África. Só então Portugal, que ingenuamente se sentia o negligente senhor de meio continente, que nunca explorara, que nunca ocupara, nem sequer o preocupara muito, se sobressalta. A doutrina da Conferência de Berlim do direito de posse correspondendo à ocupação efetiva, vai ativar as explorações, dando à Sociedade de Geografia um papel fulcral, traduzido nas explorações de Serpa Pinto,
Capello e Ivans. A oposição vai mobilizar-se em torno da ideia de Portugal, do mar e do cantor da sua simbiose. Em 1580, teria morrido Camões. Em 1580, fora o desastre de Alcácer-Quibir. Pátria, ao menos juntos morremos, fizera Garrete dizer a Camões. Para uma época ávida de simbolismos comemorativos, 1880 impunha-se como a comemoração da possibilidade de Portugal tornar a ser império, tornar a ter mar, tornar a si mesmo, tornar a ser digno de Camões. Assim, no 10 de junho de 1880, com a canhestra oposição do governo de então, as oposições, onde avultam os futuros mentores do Partido Republicano, organizam um gigantesco cortejo civil, com carros e flores, promovendo Camões ao papel de santo positivista, São Camões de uma humanidade em progresso. Pela pena e inspiração de Teófilo Braga. E depois de longos e empolados discursos sobre o caráter imorredouro da pátria, o cortejo que consagra o 10 de junho como data maior da celebração camoniana da nação, termina com a estátua de Camões, inaugurada em 1867, literalmente coberta de flores. Nesses últimos dias do romantismo português, já um tanto seródio, as grandes causas haviam de ser apadrinhadas por um vate. O socialismo foi buscar um poeta vivo, a venerável figura de Santo Antero. Camões dava ao progressismo positivista dos republicanos portugueses, marcados desde 1880 pelo patriotismo colonial, a caução histórica que lhes permitia integrar a sua ideia de civilizar o preto numa consciência social mais ampla, a de uma nação durida na busca da sua identidade. Que estranha ironia terá levado um governo a colorir de um fantástico cor-de-rosa o território de Angola à contracosta que Capello e Ivans haviam explorado. As comemorações do tricentenário de Camões desembocam quase fatalmente no ultimato e na comoção heroica, algo trágica, algo pelintra, do 31 de janeiro. A monarquia morria da sua incapacidade de dar uma resposta à questão do império. A essa agonia presidia a estátua de Camões, enlutada pelos crepes de que patriotas indignados haviam coberto em 1890. Se Mousinho de Albuquerque galvaniza ainda a nação no vago arremedo de triunfo romano, que é a chegada do Gungunhana, ele próprio punha já em causa o regime. E o seu suicídio, tal como o suicídio de Antero, fechara outros horizontes de uma mais inquieta modernidade. Camões torna-se a imagem acusadora da monarquia constitucional dos barões e dos brasileiros, e será o testamento de um dos liberais que mais criticara as corrupções do regime, Luz Soriano, que permitirá construir o cenotáfio revivalista do poeta nesses Jerónimos restaurados que se assumiam como emblema de passadas grandezas. Se a República vai fazer do 10 de junho o Dia de Portugal, a grande data em que ela se reverá será o 5 de outubro. Mas já um novo avatar do imaginário camoniano vai remodelar a figura do poeta, referência indispensável, que já se tornara, dos novos projetos de Portugal. Pessoa escolhe o destino do Camões crepuscular, que afirma a possibilidade da hora, mas para quem o mar desafio é sobretudo um mar de dor e lágrimas. Não podia o regime saído da Revolução de 28 de Maio, ligado como estava aos concretos interesses da exploração colonial, vestindo-se como se vestia do mais extremo nacionalismo, enjeitar a invocação de Camões. Já não era o Camões exilado, ansiando pela ditosa pátria sua amada, mas aquele que cantara
os que de África e de Ásia as terras viciosas andaram devastando, que devia cobrir com o seu incontestado manto de insuspeito patriotismo a algo negligente administração dos interesses colonialistas. Nascido de uma revolução, tal como a Primeira República, o Estado Novo tende a glorificar-se nas suas origens, o 28 de maio. Não é por acaso que Salazar nunca intervém nas comemorações de 10 de junho. O Dia da Raça, na representação que o regime pretende dar de si mesmo, é apanágio do chefe do Estado e das Forças Armadas. Só com a guerra colonial e com a denegação das origens da ditadura, que se segue ao derrubo dos fascismos, é que o 10 de junho substituirá o 28 de maio no papel de exaltação da situação e dos valores por ela propugnados. A partir de 62, um país que não sabe o que quer, nem para onde vai, assiste, no Terreiro do Paço ou na Praça do Império, à glorificação pomposa da sua juventude mutilada, dizimada ou fugida. Chega o dia de 25 de abril de 1974. Perdido o mar, perdidos os Brasis e as Áfricas, perdido o Império, pois que restava senão mitificar algo como a presença cultural portuguesa no mundo? Nessa profunda crise de identidade, mais profunda que todas as outras, por já não haver saídas imperiais, o país vira-se para os seus intelectuais, profetas da inquietação nacional. Enquanto os saudosistas de um nacionalismo seródio continuam a tentar, por algum tempo, ligar o 10 de junho a uma raça colonizadora, entidade condenada pelo fluir dos tempos, o novo regime vai procurar no Fernando Pessoa da mensagem o intérprete de um Camões tocado de modernidade. O leitmotiv do novo dia de Camões será uma frase de Pessoa: a minha pátria é a língua portuguesa. Assim se concentra, na fluida realidade das comunidades de portugueses espalhadas pelos diversos países, onde uma sorte madrasta os levara a procurar a subsistência que a terra sua lhes negava, a possível celebração do dia de um Portugal sem projeto comum que lhe fosse razão de existir. O dia de Camões, de Portugal e das comunidades portuguesas, só reencontrará, embora transitoriamente, a sua função de polarizador do dever ser português, no dia em que Portugal reencontra um espelho onde mirar os seus defeitos presentes e as sonhadas virtudes futuras. A assinatura dos Tratados de Adesão à CEE, em 10 de junho de 1985.